Ajuda, está doido. congestionada. Ó, atrás. Hoje é um dia bom de todo mundo. E não acabou, não. Agora um frevo na quebrada. Luzinha lá dentro. A sexta-feira começou com tudo. Ó, a rua tá congestionada. Freio de mão. Hoje eu não posso perder um segundo. Nossa senhora, olha. Se arruma logo cedo pra não perder a hora no espelho. Tem quem já liga pra saber do plano. Tá confirmado. Só colocar os adesivos agora em cima. Confesso que eu tô igual morcego. E cada noite só dormindo cedo. Vem atrás.